É escamoa, rapaz. Opa, esse aqui é um pouquinho maior. Tomando linha, ó. G aqui pra vocês, mais um vídeo pra vocês. Pessoal, tô passando pra vocês vários vídeos aí ao mesmo tempo que eu tô falando, tá? Da isca Buster, da Lizard Fish Stick tradicional, que pega peixe adoidado, tá? Para encontrar essa isca, você vai lá no www.espaçopesca.com.br, vai na lupinha lá e coloca lá Buster, Buster, já vai aparecer ela aqui. Vou mostrar as cores dela para vocês. Dá uma olhada aí nos vídeos que tá passando. Essa belezura aqui, tá? O que eu tenho para falar dessa isca para vocês, pessoal? Mas é um stick. Você consegue trabalhar um pouco rápido, mas o tradicional dele é um trabalho bem cadenciado, uma ótima chamadinha, uma isca que espalha muita água, tem um peso de arremesso fantástico, nada demais. E olha, dificilmente você vai ficar sem pegar peixe com essa isca. O tamanho dela é um tamanho um pouquinho maior, então é legal para você trabalhar com uns peixes um pouquinho maiores, né? Não, não é uma isca muito boa assim para você trabalhar para tricaiada, tá? Mas olha só as corzinhas dela, ó. 365, a clear pink, costas branca, a lateral é transparente com a barriga laranja, uma cor que eu gosto demais da conta. Você tem aí a Coraiu 271, tradicional, muito linda essa isca. Você tem aí o branco bone, é um branco osso com uma capa sem ser fosca, né? Ela é uma capa brilhante, é muito bacana essa cor. O tradicional Fire Tiger, que é o que eu estou pescando aí nesses vídeos que você está... Eu tô falando, tá passando ao mesmo tempo. Aí você tem aí a branca cabeça vermelha, a Red Hatch, é muito boa. E a 15, que é a Red Gold, que é uma cor muito bacana também. É uma isca que hoje deve estar custando em R$29,00. Não sei quando que você vai estar vendo esse vídeo, né? Mas é uma isca muito bacana. Ela tem 9 centímetros de comprimento. Tá? E tem 13,5 gramas, que é um peso de arremesso maravilhoso. Uma isca muito boa, não pode faltar na caixa de pesca de jeito nenhum. Uma isca muito bacana, pessoal. Pega e pega adoidado. Vou passar aí mais um pouco de vídeo para vocês. Espero que vocês gostem. Não deixe de deixar aquele like pra gente. Curta aí o vídeo, se inscreva no canal. Espero que vocês curtam. Acompanha aí, pessoal. Acompanha aí, porque essa isca efetivamente vale muito a pena. Não pode faltar na caixa de pesca de jeito nenhum, hein? Escamoa, rapaz. Opa, esse aqui é um pouquinho maior. Tomando linha, ó. Boa. Isca, quando é boa, ela faz estrago, né? Você consegue fazer a pescaria ficar formosa, como dizia minha avó. Oh, meu Deus do céu. Bem maior que o outro. É isso aí. Tá na mão. Tá embarcado, bichão. Ah, que bonito, hein? Muito bonito. Show de bola. Bonitão. Vamos soltar ele? Vamos soltar. Vamos soltar o bichão, vai. Vai. Tá mamando na mão. Vai, vai, meu. Você tá solto. Vai, vai, vai. Vai, solta, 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 solta. Pode soltar, meu. Peraí. Senão ele vai soltar. Vai. Vai agora. Ah, foi que foi.